Salve galera, eu sou o Macaco Gamer e trago vídeo de Fortnite mostrando como se faz o desafio da fazendeira. Um cara de bife esquisitão está saqueando meu jardim. É agora que a batata vai assar, que da hora, velho. Ganhe barras para contratar um personagem. Com certeza, o jeito mais fácil de fazer esse desafio é você cair num lugar que você sabe. Que você sabe que tem uma caçada pra você pegar. Assim vai ficar muito mais fácil. Não, Greasy. Me dá uma caçada, pelo amor de Deus. Me dá uma caçada, pelo amor de Deus. E, obviamente... Que delícia. E obviamente você matando os seus inimigos aí aleatórios, você com certeza também vai conseguir uma quantidade de ouro boa. Outra oportunidade também de você fazer bem fácil isso daqui é você conseguir encontrar algum cofre, né? Aqui nesse galpão eu sei que tem cofre, mas ele não deu respawn agora. E tem também naquele outro balcão não, outro galpão aqui, ó. Esses são os dois galpões que eu sei que dá o cofre da respawn aqui no na doca. Caçada eliminada, mataram a nossa caça, hein? E aí, conseguimos quantas barras de... Ó, conseguimos já 150. É isso aí. Vamos dar uma olhada aqui. É isso mesmo, ó. Pronto. É só conseguir as 150 barras e você não precisa fazer nenhuma contratação, firmeza? Então vou ficando por aqui, não esquece de deixar aquele joinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sino porque eu vou trazer mais vídeos ensinando aí a fazer os desafios de Fortnite de uma maneira muito rápida e fácil. Se você curtiu, gostou do conteúdo, achou que eu te ajudei e você quer retribuir de alguma forma, por favor, considere me ajudar na loja, Rafa-Macaco. Me segue no Instagram, vai estar no primeiro link da descrição. Tamo junto demais, muito obrigado, até o próximo vídeo, valeu, tchau, tchau.